e fios! Passando rapidamente para dizer aqui para vocês que hoje, 11h30 da manhã, lá no meu canal www.twitch.tv/v7tv, vai começar a stream do campeonato Arena do Invocador. Todo mundo já está inscrito, aos times que vão participar, muito boa sorte! E você que está aí de bobeira nessa tarde de linda de domingo, mentira, tá chovendo pra caralho onde eu estou, entra lá no chat, participa. Torce pra galera, deixa a sua opinião, conversa com todo mundo e se divirta. A gente fica por aqui e eu vejo vocês lá.